Bom, pessoal, mais um vídeo aí de palpite, OK? Bom, no dia 2 de novembro de 2022, OK? Pela fase de grupos aí, OK? Sexta rodada, grupo F, teremos aí Real Madrid e Celtic, OK? Bom, nessa partida aí, o Real Madrid vai estar jogando em casa aí, ok? E o Real Madrid para mim é o favorito para essa partida. Tem muito mais time do que o Celtic aí, na minha opinião, ok? E Eu acredito aí que o Real Madrid vai construir um placar tranquilo e favorável contra o Celtic, que vai ganhar do Celtic facilmente sem dificuldades nenhuma, na minha opinião, ok? Então vamos dar um palpite aí de vitória para o Real Madrid nesta partida, ok? Como eu disse, o Real Madrid está jogando em casa. E vai ganhar tranquilamente esse jogo, na minha opinião. Manda aí Real Madrid 2, Celtic 0, ok? Pra mim, esse é o palpite para esse jogo aí. Real Madrid 2, Celtic da Escócia 0, ok? Valeu!